todos uma boa noite. Agradeço a presença e dizer que essa é a primeira sessão do ano nosso lá do Serviço de Medicina Nuclear do Hospital Cardiopulmonar. É uma satisfação reiniciar nossas atividades, dizer que temos mudanças, né? Mudanças, acredito, para melhor. Primeiro, dizer que a família ampliou. Então, o Serviço de Medicina Nuclear do Hospital São Rafael também faz parte. Então, eu agradeço a presença de Lucas, que se encontra conosco e que vai poder colaborar conosco, não somente nesse assunto, como em outros assuntos e em outras sessões. E dizer que nós vamos tentar fazer uma mudança no modelo de nossas apresentações, tentando torná-las mais dinâmicas e mantendo o aprendizado científico. Eu vou compartilhar a minha tela. Hoje nós iremos falar sobre amiloidose cardíaca. Agradecer a Tonisson e a Dr. Ximenes pela disponibilidade e pelo fato de aceitar o convite para discutirmos sobre esse assunto. Amiloidose cardíaca, quando suspeitar, como investigar, como interpretar os resultados dos exames e como tratar. Eu coloquei alguns casos clínicos, uns são reais e outros foram criados no sentido de que possamos aproveitar melhor o entendimento sobre o assunto. Eu começaria a sessão com essa apresentação aqui sobre o número de publicações crescentes sobre um tema, né? Sobre a amiloidose cardíaca. Então, sobretudo nos últimos 10 anos, são 3 mil publicações, né, registradas no PubMed. E eu começaria perguntando a Dr. Ximenes. Dr. Ximenes, o que é amiloidose e por que a importância desse tema refletido no aumento vertiginoso das publicações? Boa noite a todos. Luiz, obrigado pelo convite para participar dessa sessão. E para mim é muito bom, é muito gratificante falar sobre a amiloidose, porque é uma coisa com a qual eu já venho convivendo há mais tempo do que essa última onda agora, em que realmente está havendo um crescimento muito grande do interesse. Eu acho que nós tivemos uma dessas situações em que o universo conspira a favor em relação à amiloidose. Ocorreu isso nos últimos anos, né? Era considerada uma patologia rara, né? Sim, em relação ao que você perguntou, o que é amiloide? A amiloidose é o acúmulo de uma substância tida amiloide, quer dizer, é uma proteína degenerada, vamos chamar assim, não tem um nome muito apropriado, mas ela se acumula em alguns órgãos, e no caso específico, a amiloidose cardíaca, tanto pode ser o acúmulo de imunoglobulinas de cadeia leve, como pode ser o acúmulo de uma proteína chamada transtirretina. E esse acúmulo dessa substância, ele vai alterar o funcionamento do órgão. No caso do coração, esse acúmulo é no espaço intersticial, quer dizer, entre as células miocárdicas, e ela vai levar a um aumento da rigidez do músculo cardíaco, né? Uma disfunção predominantemente diastólica, pelo menos na sua fase inicial, até que se chegue na fase dilatada, que aí sim a gente vai ter também alterações na sístole. E o que ocorreu, que eu me referi na conspiração a favor, né, da amiloidose, foi porque nós temos, nos últimos tempos, surgiu um tratamento, tem surgido alguns tratamentos, algumas opções de tratamento etiológico, com resultados importantes
sobre a evolução natural da doença, com melhora significativa do prognóstico desses pacientes, associado a um armamental para diagnóstico muito não invasivo, né, com uma acurácia excepcionalmente boa, particularmente no caso a cintilografia cardíaca com marcadores ósseos, né, que quando associada, como nós vamos ver mais adiante na discussão, quando associada com testes sorológicos e na urina, isso dá uma acurácia equivalente a uma biópsia endomiocárdica, por exemplo. Então, você tem uma doença passível de ser bem diagnosticada de forma não invasiva e disponível um tratamento etiológico com mudança do curso natural dessa doença. Então, isso é uma coincidência muito feliz. E graças a isso, a gente tem observado que a amiloidose, na verdade, ela é muito mais comum do que se imaginava, né? Ela é muito mais uma doença que era subdiagnosticada do que propriamente rara, principalmente em determinados subgrupos populacionais. Vamos começar com o primeiro caso clínico. Então, é um senhor de 74 anos, hipertenso, estava em uso de losartana e com uma história de cansaço aos esforços habituais há 2 meses. De antecedentes médicos, chama atenção, foi uma cirurgia de correção do síndrome do tumor do carpo bilateral há 8 anos. Demais dados não são contributórios. O exame físico dele não chamava atenção, né? E apenas por conta disso, a amiloidose seria a primeira suspeita diagnóstica no indivíduo idoso, masculino, hipertenso e com uma queixa de fadiga há 2 meses. Pensaria imediato só nesses dados. Depois a gente acrescenta a síndrome do carpo bilateral. Olha, Luiz, embora a amiloidose seja menos rara, ou melhor, não seja rara, né, ela ainda certamente tem uma prevalência menor do que a doença coronariana. Então, num paciente de 74 anos, hipertenso e diabético, certamente, por uma questão epidemiológica, a doença coronariana ela vem como uma suspeita inicial. Do ponto de vista de hipertensão, o que chama atenção é que esse paciente usa apenas losartana 50 mg dia, ou seja, imagino que não seja uma hipertensão severa a ponto de justificar uma cardiopatia hipertensiva levando a insuficiência cardíaca. Eu acho que a amiloidose entra no diagnóstico diferencial, mas como eu disse, por ser diabético, pela idade e também hipertenso, ou seja, tem fatores de risco importantes para a DAC, eu acho que a DAC ainda é a doença mais prevalente, mas a se considerar amiloidose, sim, sem dúvida nenhuma. Esse é o eletrocardiograma do paciente. Algum comentário? Pensando na possibilidade de amiloidose cardíaca, que é o tema da aula, esse eletrocardiograma chama a atenção de algum modo? Eu ainda, Luiz? Hein? Eu ainda? Sim. Tá. Bom, não existe um eletrocardiograma patognomônico de amiloidose, né? O eletrocardiograma, ele se reveste de importância diagnóstica maior na amiloidose quando você tem um padrão de baixa voltagem, que não é exatamente o caso aqui, quer dizer, nas derivações periféricas sim, mas nas precordiais não há um padrão de baixa voltagem, mas quando você associa esse achado de baixa voltagem com um ecocardiograma com aumento da espessura das paredes do ventrículo esquerdo. Então, essa combinação, sim, mas o eletro isoladamente, ele não é um exame que dê um diagnóstico, que permita dar um diagnóstico assim, com alto grau de suspeição para amiloidose. Nesse caso específico, o que chama atenção nesse eletro, voltando à questão da doença isquêmica, é que ele tem uma progressão lenta das ondas R, de V1 a V3, né? Sugerindo talvez até V4, sugerindo talvez uma zona inativa, né? E também ondas T
apiculadas e simétricas nas derivações precordiais esquerdas, né? Com um ST, me parece, retificado. Pelo menos V5 e V6, me parece um ST retificado, com das T apiculadas e simétricas. Então, mais uma vez, o elétron ele pode sugerir amiloidose, sim, pela baixa voltagem e derivações periféricas, mas também não me permite dizer que não é um elétron que tem alguma coisa de isquemia, né, crônica. Tônio, algum comentário do elétron, ou do caso clínico até agora? Boa noite a todos, primeiramente, obrigado pelo convite, é um prazer e honra participar da sessão de medicina nuclear do Hospital Cardiopulmonar e Redidor. Em relação ao caso, Luiz, concordando com o Dr. Ximenes, acredito que, na verdade, apesar da sessão ser de amiloidose cardíaca, baseado na idade, na prevalência e no histórico de hipertensão, a doença isquêmica estaria como primeira opção. Poderia ser também a doença valvular, mas exame físico normal, uma doença hipertensiva, mas tem pouca hipertensão, usa falosartan de 50, pressão controlada. Então, seria a cardiopatia isquêmica uma primeira opção, mas a amiloidose deve estar sempre como uma carta na nossa manga, né? Associado em relação ao eletrocardiograma, né, realmente não tem uma baixa voltagem clássica. Nas periféricas, parece que sim, mas se você for olhar bem, teria que ter menor que 5 milímetros, não tem, tem um pouquinho a mais, mas sendo bem rigoroso, não seria baixa voltagem nas periféricas, nas precordiais, não. Mas o eletrocardiograma pode ajudar muito quando ele tem baixa voltagem mesmo e o eco tem uma hipertrofia, mostrando essa discordância, mas com o eletro normal, né, sem baixa voltagem, de forma nenhuma, como o Dr. Ximenes comentou, afasta essa possibilidade. Mas o mais comum, que apesar de ser o clássico baixa voltagem e hipertrofia, o mais comum na amiloidose na verdade, o padrão de pseudoinfarto, né? O padrão QS, principalmente nas precordiais direitas, que parece esse paciente tem V1, V2 e V3, tem um Rzinho embrionário, mas V1 e V2 tem um padrão QS, um R que não progride, não tem uma baixa voltagem, mas tem um padrão de pseudoinfarto que parece ser mais comum, mais prevalente, mais sensível, não, eu diria mais específico do que a baixa voltagem. Então, o eletro ajuda. PR está alongado? Sim, e além disso, tem um BAV de primeiro grau também, concordo. Ritmo sinusal, tem mais que 43, aí tem um pouco mais de frequência, não chega a bradicardia sinusal, mas tem um BAV de primeiro grau. Que as derivações periféricas têm baixa voltagem, isso, enquanto que as precordiais não, isso levantaria, isso chamaria atenção? Não, na verdade, a baixa voltagem nas precordiais, nas periféricas, é mais comum do que nas... Eu não preciso ter baixa voltagem global, eu não preciso ter em todas, né? Nas periféricas e nas precordiais. Se eu tiver em ambas, melhor. Mas se eu tiver só nas periféricas, já a gente considera baixa voltagem já e como diagnóstico de amiloidose, que é mais comum ter baixa voltagem nas periféricas do que nas precordiais. Perfeito. Eu teria outras perguntas, mas eu vou prosseguir para a gente não se perder só no eletrocardiograma. E o BAV, só complementando, distúrbio de condução e BAV de primeiro grau, bloqueios atrioventriculares também são comuns em amiloidose, né? Inclusive de forma até precoce, mais precoce do que hipertrofia, mais precoce do que FA, distúrbio de condução, seja bloqueios atrioventriculares ou bloqueios de ramo, também são comuns pela infiltração da doença, seja na forma L, seja na forma por tranche retina. A baixa voltagem, ela tem preferência, ela é mais prevalente em algum dos tipos de amiloidose, a L ou a TTR? Sou eu? Pode ser. Pronto. Na L é mais comum, na L é em torno de 60% dos casos, e na forma por tranche retina, abaixo de 40%. Ou seja, a baixa voltagem, ela, apesar de ser clássico, é pouco comum. Tanto na L quanto na tranche retina. Agora é importante a gente dizer que tem uma baixa voltagem absoluta, que a gente vê baixa voltagem mesmo ali no elétron, não há dúvida, e uma baixa voltagem relativa, que você pode ter, depois que a gente vai discutir o eco,
Você pode ter hipertrofia no eco e no eletro, não ter baixa voltagem, mas também não ter hipertrofia, achado de hipertrofia. E aí a gente considera isso uma baixa voltagem relativa, que também fala a favor de amiloidose. Então foi feita a investigação do paciente, ele realizou um teste ergométrico e não teve alterações isquêmicas até a intensidade de esforço alcançada. Ele fez 5,4 médio, né? E um comportamento fisiológico tanto da tensão arterial e da frequência cardíaca. O ecocardiograma mostra uma dilatação do ato esquerdo, diâmetros ventriculares esquerdo e esquerdo normais, uma hipertrofia septo e parede posterior, uma fração de hipocinesia difusa, uma disfunção leve do ventrículo esquerdo, sistólica, e uma disfunção diastólica grau 1. Tomlinson, esses achados agora aumentam a probabilidade da suspeita diagnóstica ou ainda não lhe deixa totalmente confortável? E o que é que você poderia acrescentar ainda de imagem para chegarmos a essa investigação? Em relação à cardiopatia isquêmica, pensado inicialmente, o teste ergométrico submáximo, né, diminuiu a probabilidade de doença, apesar de ele ter uma capacidade funcional limítrofe de 5,4 meds. Mas eu pensaria a partir do eco agora, com esses achados de hipertrofia moderada importante, dependendo da superfície corpórea do paciente, em associação com aquele eletro que não me mostra achado de hipertrofia ventricular, ou seja, parecendo ser uma baixa voltagem relativa mesmo, e associado a um quadro de uma hipertensão leve, né? Então, é um paciente que tem hipertrofia ventricular esquerda, ou pelo menos um aumento da espessura ventricular, e a gente entra nas possibilidades de cardiopatia hipertensiva, mas pouca hipertensão, a gente já discutiu isso. Uma cardiopatia hipertrófica poderia ser nesse doente, no entanto, o eletro não é sugestivo. Uma doença de Fabry também eu esperaria mais alterações eletrocardiográficas. Então, ficando como doença infiltrativa de depósito, no fim, essa infiltrativa, na verdade, que acaba sendo uma deposição, mas não é doença de depósito clássica, ficaria como a primeira opção mesmo na amiloidose cardíaca, pelo histórico de peroeletro associado a esse eco, mostrando uma discordância eletroeco. Como é que funciona o estranho, então, Anderson? Bom, o estranho é uma ferramenta útil para avaliar a função sistólica, uma disfunção sistólica subclínica, enquanto que quando a gente discute que o eco, a amiloidose, ela tem uma disfunção diastólica, né? Ela tem que ter uma disfunção diastólica, que é uma doença restritiva, então é uma doença diastólica clássica, eu preciso ter disfunção diastólica. Disfunção sistólica não necessariamente eu vou ter. Ou melhor dizendo, eu não vou, eu, a fração de ejeção estará normal no início ou levemente diminuída, mas não necessariamente a função sistólica estará preservada. O que eu quero dizer é o seguinte, que apesar da fração de ejeção poder estar normal na amiloidose, existe disfunção sistólica, pode existir disfunção sistólica, porque a fração de ejeção não é sinônimo de função sistólica. E é através do strain, que avalia a deformação miocárdica, a gente avalia essa presença ou não de disfunção sistólica subclínica ou incipiente. Então, essa é a grande vantagem, a grande propriedade do strain, avaliar uma disfunção precoce no doente, uma detecção precoce de disfunção sistólica subclínica. Não, desculpa, pode Não, continuar. não pode. Ok. Esse mapa polar à direita sugere a presença de. Qual seria a característica mais típica de uma amiloidose cardíaca no ecocardiograma com strain? Ok. Até complementando o que você me perguntou, que se eu poderia associar um outro método diagnóstico para aumentar a probabilidade de doença, depois do eco convencional, se existir a disponibilidade de se fazer um eco com strain, ele pode ajudar muito no diagnóstico de amiloidose. Em que aspecto?
justamente do que a gente está vendo aqui na tela, né? Nós temos, na verdade, dois pacientes diferentes, aqui são dois pacientes diferentes. O primeiro, à esquerda, é um paciente normal, sem alteração de deformação, onde nós temos aqui o mapa polar bem uniforme, todo em vermelho. E ao lado direito, você tem um mapa polar bastante comprometido, principalmente na base e no segmento médio, e com a clara preservação da ponta do centro do círculo, e isso é um achado bem sugestivo de amiloidose, chamado de apical spare, pontas poupadas, mostrando que, apesar de ser uma coisa também clássica, né, assim como a baixa voltagem é clássica, é pouco sensível, em torno de 35% a 40% dos pacientes vão ter esse mapa polar com apical spare. Agora, é bastante específico. Se você vê um paciente assim com hipertroeletro, baixa voltagem, hipertrofia no eco convencional e esse apical spare, isso fala muito a favor de amiloidose. Luiz, posso fazer um comentário rápido? Na verdade, não é nenhum comentário fora do que está falando, é só para reforçar, como nós tínhamos conversado quando estávamos pensando em fazer essa sessão, eu, você e Tonisson, um dos objetivos principais era, e que eu acho que deve ser um dos objetivos principais quando se discute amiloidose, é ajudar o cardiologista clínico a suspeitar de amiloidose na sua rotina de avaliação, né? Então, eu queria enfatizar essa dissociação entre espessura, espessamento da parede do ventrículo esquerdo, das paredes do ventrículo esquerdo, e a voltagem no eletrocardiograma. Quer dizer, o eletrocardiograma isoladamente, ele é relativamente pobre, mas a combinação, a associação desses dois achados, aumento, quer dizer, espessamento das paredes do ventrículo esquerdo, sem a correspondente voltagem elevada ou até mesmo baixa voltagem no eletrocardiograma, a combinação desses dois achados, que são dois exames de rotina para o cardiologista, que ele costuma pedir em quase todos os pacientes, ainda mais no paciente com dispneia, essa combinação ela tem um alto valor preditivo para a amiloidose cardíaca. Né? O strain é uma ferramenta muito útil, como o Thompson falou, mas nem sempre está disponível, né? Mas realmente aí se você tem o ápice poupado, como está se vendo nesse caso aí, aí reforça muito a possibilidade, eu acho que a gente aí já se distancia muito da possibilidade de DAC e a amiloidose passa a ser, para esse paciente, a suspeita principal. Esse achado do strain também é conhecido como a cereja do bolo, né? Um outro dado importante que está na história é a síndrome do carpo bilateral. Então, toda vez que você... Lembrando que a gente está falando de amiloidose cardíaca, mas que a amiloidose é uma doença multissistêmica. Né? A principal causa de amiloidose, as principais causas de amiloidose cardíaca são a bicardia leve e a TTR. Existem 5% outras causas. Mas a síndrome do túnel do carpo bilateral também acende a luz para a gente pensar na possibilidade de amiloidose cardíaca. Então, na realidade... Pois não. Isso, acho que isso que você falou do síndrome do carpo é muito, muito importante mesmo, é um dado relevante, porque o que a gente quer discutir aqui é como despertar o diagnóstico, né, para pensar na doença, e colhendo a história, essa cirurgia, esse relato de cirurgia de descompressão do nervo mediano, que é da síndrome do carpo, é uma coisa bem, bem discutida e muito prevalente, e que aparece em torno de 5 a 10 anos antes da manifestação cardíaca, né? Então, pode ajudar, pode ser um marcador de doença, de doença precoce nesse paciente. E a gente tem que estar sempre... O paciente não vai te dizer que ele fez cirurgia, mas se você tem hipertrofia, se ele suspeita de amiloidose, você deve perguntar se ele já fez cirurgia dos punhos, né, do carpo. Isso aí pode ajudar muito no diagnóstico. Não que seja amiloidose, não sim do túnel do carpo, não é igual a amiloidose, ao contrário. Tem outras causas muito mais frequentes. Mas a gente deve sempre estar de olho nisso daí. Na realidade, para pensarmos em amiloidose, existem vários critérios, né? Tanto clínicos, eletrocardiográficos, marcadores laboratoriais e de imagem. Lembrando que a gente não citou a ressonância cardíaca, mas a ressonância cardíaca tem também seu valor na investigação de amiloidose cardíaca, tá? E no caso específico desse nosso paciente, nós vamos ver do aspecto clínico
A síndrome do túnel do carpo lateral, considerando que essa fadiga pode considerar insuficiência cardíaca, temos também uma insuficiência cardíaca com a fração de ejeção próxima ao normal, a baixa voltagem, como já foi dita, a discrepância entre achados eletrocardiográficos e eco. E também eu não tinha percebido previamente, mas tem aquela, talvez, progressão lenta, pudéssemos considerar como uma pseudonecrose nas derivações precordiais direitas. Nos exames de imagem, por enquanto, nós observamos um aumento da espessura da parede ventricular esquerda, nós colocamos o ápice está poupado e uma dilatação atrial. Então, a suspeita de diagnóstica realmente que a amiloidose, para esse caso, ficou maior. E, a partir daí, nós precisamos fazer um fluxo para podermos ter a capacidade de diagnosticar com acurácia e sem necessidade, na maioria das vezes, de realizar biópsia endocárdica. Então, nesse caso, de forma concomitante, foram solicitados alguns exames. Os primeiros exames para afastarmos amiloidose de cadeias leves, então imunofixação de proteínas séricas e urinárias e a dosagem, a quantificação de imunoglobulinas kappa e lambda. Os exames foram solicitados concomitantemente, entretanto, foi feito inicialmente, foi possibilitado a realização da cintilografia cardíaca com pirofosfato tecnésio. E lembrando o seguinte, na investigação de amiloidose cardíaca, no pedido, não existe nenhum código de amiloidose. Então, é feito com a pesquisa, a solicitação é pesquisa de necrose miocárdica. E aí, numa observação, num detalhe, para que o médico nuclear tenha conhecimento, é interessante que se coloque o objetivo daquele exame é a investigação de amiloidose cardíaca. Lembrar que não há necessidade de qualquer tipo de preparo para esse exame, diferente de uma cintilografia miocárdica. Então, não há essa necessidade. E existem três fármacos que se pode utilizar para a investigação dessa amiloidose, mas que no Brasil o único disponível é o pirofosfato marcado com tecnésio. Todos os três, que são pirofosfato, o HMDP, HMDP, que é diferente de MDP, e o DPD, eles não estão disponíveis no nosso meio. Todos os três são marcadores ósseos. No nosso meio, o principal marcador ósseo que nós utilizamos é o MDP. Não podemos confundir MDP com HMDP. O MDP não tem a acurácia que os estudos comprovam para nós dispensarmos a necessidade de realizar a pesquisa, a biópsia endomiocárdica. E essa é a imagem de uma hora do paciente, doutor Chimenez. Então, nós percebemos que a área cardíaca, fizemos um ROI na área cardíaca, e com o mesmo tamanho desse ROI, nós fizemos no local contralateral, no endotóxico contralateral, e essa relação foi 2,1. Pronto, podemos afirmar que se trata de uma amiloidose transtiretina, baseado nos dados que nós temos até agora e nessa imagem. Não, por diversas razões. Primeiro, porque do ponto de vista etiológico, cerca de 20% das amiloidoses por depósito de cadeia leve podem ter uma cintilografia positiva. Em primeiro lugar, isso, e a gente não tem nesse paciente ainda a avaliação laboratorial. Em segundo lugar, seria bom se pudesse apagar esse texto em cima da imagem, Luiz. Bom, essa é uma imagem de uma hora. É uma imagem altamente sugestiva. A relação de captação entre o coração e a região contralateral do hemitórax direito, acima de 1,5
ela já é um dos critérios para considerar positivo. Entretanto, alguns pacientes eles têm um clearance mais lento do marcador do pirofosfato. Então, o que nós estamos vendo aí pode ser, na verdade, material radioativo dentro do ventrículo esquerdo, não na sua parede, né? O que a gente chama de pulso sanguíneo. Então, nós precisamos ter certeza de que isso que nós estamos vendo aí na região correspondente ao coração, isso é material em parede ventricular esquerda e não em cavidade ventricular esquerda. Para que isso a gente possa fazer, tem duas formas. A gente, o que a maioria das diretrizes dos documentos recomendam é se fazer uma nova imagem 3 horas depois da injeção, ou seja, 2 horas após a primeira imagem, porque se isso for pulso sanguíneo, a tendência... Pronto, aí nós temos mais de 3 horas. Se isso for pulso sanguíneo, ou seja, material dentro da cavidade ventricular esquerda, em 3 horas isso vai estar muito menos intenso. A imagem de 3 horas é considerada positiva quando a relação entre o coração e a região contralateral é maior do que 1,3. Nesse caso, continua bastante elevada, 1,9. Então, isso é fortemente sugestivo de captação anormal pelo miocárdio, de exame positivo para amiloide cardíaca, mas eu repito, sem a parte laboratorial, a gente não sabe, não tem como afirmar que isso é a TTR ou a L, né? E aí seria importante agora fazer o SPECT, né? Quer dizer, a tomografia dessa região para ver, confirmar efetivamente se esse material está depositado nas paredes do ventrículo esquerdo e não na sua cavidade. Mostrarei em breve. Gostaria de chamar a atenção de alguma análise que o médico nuclear precisa fazer para laudar, né? Essas análises, elas podem ser semi-quantitativas, conforme o Dr. Ximene já comentou, né? E os parâmetros, os pontos de corte para a normalidade, e uma análise visual. Essa análise visual, se usássemos o DPD, poderíamos chamar de score di Perugini, que foi o italiano que descreveu esse score. Ainda que sejam reprodutíveis os resultados, mas originalmente esse resultado, esse score di Perugini, foi realizado com DPD, e conforme eu falei, nós não possuímos DPD no nosso meio, fazemos com pirofosfato. Daí opta-se por utilizar o score di Perugini, chamando de score visual. E aqui nós podemos ver o score zero, que é a ausência de captação pelo coração do radiotraçador. O score 1, percebemos uma névoa de captação, cuja intensidade nós sempre vamos comparar com os arcos costais. Ela é inferior à dos arcos costais. E o estágio, ou score 2, cuja intensidade é similar à dos arcos costais. E o estágio 3, cuja intensidade cardíaca de captação do radiofarto, ela é superior à dos arcos costais. Uma outra dica que é interessante é que, à medida que nós vamos aumentando a captação na projeção cardíaca, a princípio, a captação nos arcos costais vai diminuindo. Isso, às vezes, serve para diferenciar se é 2 ou 3. De todo modo, essa análise visual, ela foi descrita na imagem de 3 horas, apesar de nós também fazermos na imagem de primeira hora. Isso se considera alterada quando ela é grau 2 ou 3. A Sociedade Brasileira de Medicina Nuclear, ela publicou em 2019 no site a diretriz, né? Muito semelhante, tem algumas divergências em relação à diretriz americana, em que ela coloca três tipos de categorias para interpretação dos laudos: não sugestivo, fortemente sugestivo e não conclusivo para a TTR, também duvidoso. Nós, discutindo ao longo desses últimos anos, nós
procuramos primeiro diferenciar se é fortemente sugestivo ou não fortemente sugestivo. Ao invés de ser três categorias, é, fortemente sugestivo, é, porque nós podemos mudar de imediato a conduta desse paciente. Mas voltando ao caso, então, pelo que eu entendi, o Dr. Ximenes acha que não podemos ainda afirmar que é uma ATTR. E aqui é o espectro desse paciente. E que nós podemos verificar essa captação do material, né, do pirofosfato, difuso por todas as paredes cardíacas. E aí, doutor Ximenes? Temos aí o espectro só captando na parede, temos relação coração contralateral bem alta, temos ausência de blood pool. Finalmente, agora podemos considerar que se trata de uma ATTR? Não, ATTR não, porque, como eu disse, a gente não tem ainda os exames para afirmar que esse paciente não tem uma gamopatia monoclonal. Os exames bioquímicos, né, de soro e sangue e urina. Então, isso é uma amiloidose, é um depósito amiloide, assim, com uma margem muito grande de segurança, a gente pode afirmar isso. Se os marcadores, eu posso adiantar em relação aos marcadores ou não, Luiz? Eu vou mostrar. Algum comentário? Eu vou mostrar. Não, se os marcadores forem negativos, né, se esse paciente não tiver uma gamopatia monoclonal, essa combinação de ausência de gamopatia monoclonal com um exame com essas características, isso praticamente sela o diagnóstico de amiloidose ATTR. Mas eu precisaria saber se ele tem ou não gamopatia monoclonal. Perfeito. Aqui eu trouxe as principais causas de um falso positivo. Né? Então, o SPECT ele é fundamental, seja feito sem o SPECT, utilizando apenas as imagens planárias, nós não podemos distinguir entre captação sanguínea e captação de parede ventricular. Então, o SPECT vai me permitir separar o joio do trigo. Algumas fraturas de costela capciosamente ficam na projeção cardíaca nas imagens planares. Também ficaria difícil identificá-las. E a outra grande possibilidade de falso positivo é a amiloidose do tipo de cadeias leves. Conforme o Dr. Ximenes já está anunciando, precisamos ainda distinguir. Tudo leva a crer que é uma amiloidose transtirretina, mas sem a exclusão, nós não poderemos jamais afirmar isso. E as demais são outras causas. Lembrando que o infarto miocárdio, geralmente, o acometimento é mais focal, diferente da amiloidose, exceto se for uma amiloidose numa fase inicial. Luiz, deixa eu fazer uma observação para aqueles que não estão familiarizados. Todas as outras causas, elas teria que ter uma correlação com a história clínica. Né? Fratura de costela não é uma coisa que passe despercebido. O infarto do miocárdio, para dar um exame positivo, ele tem que ser um infarto que tenha ocorrido entre 24 e 72 horas antes do exame. Né? O infarto antigo, ele não dá falso positivo, certo? É um infarto nesse período, por isso que esse exame era usado para necrose miocárdica antigamente. Né? Era para aqueles casos quando a gente não tinha o armamental que tem hoje para diagnóstico complementar, para dar um diagnóstico de um paciente nessa fase de 24 a 72 horas pós-infarto, para confirmar se aquilo era um infarto ou não, fazia-se esse exame. Hoje não se faz mais com esse objetivo. A mesma coisa em hidroxicloroquina. Né? Tem que ter uma história de uso da hidroxicloroquina. Então, realmente, o mais importante é a bioquímica. Tônio, a gente está falando de falso positivo e falso negativo. Quais são as chances disso acontecer? Quais são as maiores probabilidades? Bom, nesse doente é pouco provável, o principal caso de falso, de modo geral, né? Porque nesse doente, a principal causa de falso negativo seria
a TTR na forma inicial de doença, né? Que não é o caso, porque ele já tem uma hipertrofia importante, já tem disfunção sistólica, disfunção diastólica, então não estaria no caso, não teria, não seria o caso. Mas, então, seria a TTR na forma inicial da doença, um derrame pericárdico importante, um derrame pleural importante, implante de silicone nas mulheres, né? Isso pode dificultar e falsear o exame. Às vezes, também estão colocando, viu? Como? Às vezes, os homens também estão colocando. Sim, exatamente. E dois tipos específicos de mutação da transretina, que acho que não vem ao caso aqui falar, mas eles são amiloidose por transretina e é uma causa de falso negativo, mas é uma coisa mais, um detalhe maior disso daí. Mas sempre bom lembrar, em todo tipo de exame, né, nós temos os falsos negativos e os falsos positivos sempre, né? Sem dúvida. É assim, tirando a fase precoce da amiloidose e das mutações menos frequentes, de um modo geral, aquilo que pode dar um falso negativo, lembrando que o material é injetado, ele vai ser captado no coração, se tiver o que ser captado, e esse material tem que ser, essa radioatividade tem que ser detectada pelo detector, pela gama-câmara. Então, tudo aquilo que fizer barreira vai comprometer. Então, as próteses vão diminuir essa captação. Vai ser uma barreira, vai ser um obstáculo para essa radiação chegar no aparelho e nós detectarmos, bem como derrames pericárdicos, e isso daí requer derrame pericárdico um pouco mais volumoso e derrames pleurais. Vamos prosseguir. Aqui foi o resultado do exame. Né? Não há a ausência de banda monoclonal e a relação, que é importante a gente perceber, a relação Kappa-lambda foi normal. Essa relação habitualmente é descrita como 0,26 a 1,65. Nos pacientes portadores de monoclonal, isso pode ser alterado para mais. E aí? E agora? Fechamos o diagnóstico ou não fechamos o diagnóstico? Para mim, fecha. Para mim também. Só queria complementar que não está aí, né, imunofixação de proteína na urina, mas deve ser no soro e na urina. Negativo. Também. Vamos considerar negativo. Tem que ser os dois, sim, né? Estou bem lembrado. Então, nesse caso, baseado em tudo que a gente discutiu, né, cintilografia bem positiva, eletro sugestivo também, porque tem aquele padrão QS em V1 a V4, eco com hipertrofia, agora excluindo a amiloidose AL, a amiloidose por transretina é o grande diagnóstico nesse caso. Aí. E nesse caso, só lembrando aqui, para a gente firmar esse diagnóstico, conforme já foi dito, precisamos de alguns passos, né? Uma cintilografia, um score maior ou igual a 2, ou uma relação na primeira hora, coração contralateral maior ou igual a 1,5, na terceira hora maior ou igual a 1,3, e comprovar a ausência de um clone plasmático na urina e no sangue, obviamente, exames de imagem típicos, tanto ecocardiográficos quanto de ressonância cardíaca. Aí sim a gente pode fechar o diagnóstico. Precisamos dessas três etapas. Falhando, não há. Ou seja, ou o eco ou a ressonância, ela precisa apresentar aspectos sugestivos de amiloidose. Lembrando que o eco e a ressonância não são capazes de seguir um padrão do outro. Mas aí a gente fez, chegamos à conclusão, concordo, que é uma TTR. E aí, Tonisson, precisa fazer investigação genética ou isso daí é muito chique? Por que que eu preciso? E, de forma bem sucinta, como é que eu trato?
Bom, se a gente chegou à conclusão que trata-se de amiloidose por tranche de retina, eu preciso definir se é a forma genética da doença ou se é a forma senil que ocorre pelo envelhecimento. Então, eu preciso fazer a investigação genética, eu preciso fazer a tipagem genética para diferenciar esses dois subtipos. Por que isso? Não em relação ao tratamento, o tratamento será o mesmo, mas em relação a fazer uma avaliação genética, se for positivo, da família, fazer ter o paciente como caso índice, daí evoluir para um aconselhamento genético. Então, eu preciso definir se é genético ou não para fazer. Além disso, existe também a questão do prognóstico, dependendo do tipo de mutação, você tem determinado prognóstico mais favorável ou não. Então, prognóstico é importante pela investigação genética e o aconselhamento genético naquele indivíduo e nos seus familiares. Então, tem que ser feita a investigação genética. O tratamento sintomático é com diurético, basicamente. Principalmente, você pode usar alguma outra coisa, mas com bastante parcimônia, inibidor de ECA, beta-bloqueador. Você tem que ter muito cuidado nisso daí. Mas o diurético, principalmente furosemida, é o que alivia os sintomas do doente. E tratamento específico mesmo, que trata a doença em si. A única droga atualmente é liberada, né? Existem algumas em estudo, mas a única liberada é o tafamides, que nome comercial Vindaqel, e que o seu uso foi sacramentado baseando-se no estudo da New England de 2018, que mostrou um benefício em mortalidade total e hospitalização, além de qualidade de vida e teste de caminhada, mas além mostrou um benefício, que existe benefício e que esse benefício foi relevante, muito relevante. Com o número necessário para tratar de 8, para reduzir uma morte em 30 meses, e 4 para diminuir uma hospitalização também em 30 meses. O benefício acontece a partir do 18º mês. Então, o tratamento atual é o Tafamides, nome Vindaqel. Qual é o preço desse tratamento? O grande problema está aí, né? É uma medicação de alto custo. Então, antes da pandemia, não temos dados atuais, mas antes da pandemia era em torno de R$ 25.000 mensal. Esse é o grande problema do tratamento, mas aí a gente discute a questão de custo-efetividade, né, do tratamento. E na relação custo-efetividade, se você tem no denominador uma efetividade muito grande, o custo, claro que você vai considerar, mas como uma medicação que tem uma relevância importante, desfechos importantes, você tem a obrigação de oferecer ao doente o melhor tratamento que existe. Você não tem condição. Infração, investigação genética, como é que eu solicito? Bom, Todos os atualmente. laboratórios são capazes de realizar? Veja, sim, mas aí seria que de forma. Você teria que pagar por isso, né? Período. Tipagem genética, avaliação de mutação do gene na tranche retina. É feito em torno de 5, 3 a R$ 5.000, mas isso pode ser feito, mas existe a possibilidade, no momento, do laboratório, um laboratório específico, fornece os kits que a gente colhe, extrai a saliva do paciente de forma rápida, e aí, a partir daí, é avaliado o DNA desse indivíduo, em torno de 20 a 30 dias, a gente já tem um resultado, ver se trata da forma hereditária ou da forma genética. É uma coisa rápida, que até o momento a gente está tendo grande facilidade em fazer essa avaliação genética, não sabemos como ficará mais para frente, mas no momento não está tendo dificuldade, não. Perfeito. Eu vou prosseguir com outros casos mais sucintos, só para ilustrar. Luiz, já antes do outro caso, em tratamento, eu gostaria de ouvir Tonisson em relação qual é a opinião dele, né, diante de um paciente em que ele conseguisse diagnosticar amiloidose ATTR precocemente, ou seja, aquele paciente ainda não desenvolveu a manifestação clínica de insuficiência cardíaca, alterações cardíacas funcionais mínimas, mas com diagnóstico inequívoco, com essa combinação de achados. Nós não temos elementos na literatura ainda para esse perfil de paciente. Os casos que foi publicado foram pacientes já com insuficiência cardíaca. Queria ouvir, Tony, sua opinião dele, que é uma pessoa que tem uma experiência pessoal com isso aí. Se ele acha que seria o caso de já iniciar o tratamento desses pacientes, mesmo ainda pré-insuficiência cardíaca, para prevenir.
Ximenes, realmente o maior benefício foi no estágio classe funcional 2, 3 nem tanto, mas 2 principalmente, mas classe funcional 1, os pacientes assintomáticos também tiveram benefício menor do que o classe funcional 2. Então, apesar de não ser a melhor indicação, e apesar da medicação ser uma medicação de alto custo, mas em contrapartida é uma doença, apesar de ser uma doença de curso relativamente arrastado, uma doença grave, que se você não tratar, o indivíduo vai morrer em torno de 4 a 5 anos. Então, essa cardíaca se o tratamento não foi, se você não tratar o doente, não tem tratamento específico, não tem outro tratamento, é esse o tratamento, e ele é uma doença progressiva e degenerativa, se tiver a forma neurológica, mas é uma doença progressiva, o indivíduo vai cada dia mais depositando fibrilas amiloides. Então, eu indicaria tratamento sim, porque a classe funcional 1 também foi contemplada. Menor número, com menor benefício, mas também foi. Eu vou passar mais alguns casos rápido e depois deixar uns 10 minutos para discussão com o pessoal. O segundo caso, a história inicial dele é bem sugestiva, né? 69 anos, masculino, pardo, mais uma vez, cistinéus fortes, imunoglobulinas negativas, séricas e urinárias, eco com hipertrofia ventricular, uma ressonância também já tinha sido feita, com real cardíaco de pulso, miocárdio e gadolínio. Aí ele vem e faz essa cintilografia do Ximenes, que na imagem, tanto de primeira hora, surpreendentemente, nós vemos que a captação está, no mínimo, na mesma intensidade que os dos arcos costais, porém tem uma relação coração contralateral de 1,37. Nós sabemos que uma hora para a gente caracterizar, do ponto de vista cintilográfico, deveria ser 1,5. E aí? Esse exame não é um exame paradoxal, porque a tendência da relação entre uma hora e três horas é diminuir, né? Tanto que o limite do normal em uma hora é 1,5 e em três horas é 1,3. Então, isso é atípico, né? O exame seria considerado negativo, se levarmos em conta a imagem de uma hora, e de três horas seria considerado positivo. Eu gostaria de ver o espectro desse paciente. Isso está me parecendo mais material em cavidade ventricular esquerda. Essa é a imagem, né? No corte axial, ventrículo esquerdo, no corte sagital e no corte coronal. Não tem blood pool, não tem blood pool. Com esses dados, podemos afirmar que é amiloidose transtiretina, então nós não temos uma relação coração contralateral maior do que 1,5 na primeira hora, mas temos maior do que 1,3 na segunda hora. Temos demonstrado que a captação é na parede e não no blood pool, imunoglobulinas alteradas, imagens cardiológicas de ressonância e ecocardiograma. O ecocardiograma com hipertrofia, mas as imagens de ressonância com o realce tardio subendocárdico. Podemos? Eu afirmaria. Eu tenho dois critérios aí para considerar como exame positivo. Eu tenho captação maior do que 1,3 na imagem de 3 horas e eu estou vendo material em parede ventricular esquerda, né, no SPECT. Então, para mim, esse é um exame positivo, né, para amiloidose cardíaca. Como ele tem ele já tem imunofixação de proteína negativo, seria amiloidose ATTR. Lembrando que nem sempre a gente chega no momento de laudato, nós temos todas essas informações, né? Então, é importante que a gente diga ao colega, e que o colega que está solicitando, ao receber o laudo da cintilografia, ele tem a noção de que os outros aspectos de imagem, ecocardiográficos, de ressonância cardíaca e sorológicos, né,
têm que estar compatíveis com a amiloidose para que seja a acurácia diagnóstica seja bastante alta. O exame, você diz que o exame ele tem um resultado compatível com a amiloidose cardíaca. Se é Exatamente. ATTR, se não é ATTR, isso aí você não afirma no laudo, né? A menos que você Disponha. converse com o colega. Mas no laudo que você diz é achados cintilográficos compatíveis com a amiloidose cardíaca ou não, né? Além, deixa eu só complementando, e além do que, sugestivo de amiloidose, né? Compatível com, que na verdade nenhum exame isoladamente pode dar o diagnóstico, é um conjunto, né? De, a tal da multimodalidade. Então, eu acho que realmente a conclusão perfeita é essa: bem fortemente sugestivo, muito provável, mas na verdade, onde o clínico vai somar o quebra-cabeça e dizer não. A probabilidade é muito grande, deve ser mesmo, mas eu acho que é a multimodalidade em todas as doenças, mas na amiloidose ela se aplica muito. Esse outro caso é uma senhora, 81 anos, revascularizada, hipertensa, de novo, dispneia, sempre dispneia, né? Uma manifestação muito clássica de insuficiência cardíaca, no idoso, associada há 10 meses. Mas nesse caso, o eco, a informação que nós tivemos é que o eco é normal. Entretanto, por alguma razão, o colega prosseguiu a investigação e fez a ressonância e demonstrou esse realce. É muito sugestivo na ressonância de amiloidose e a pesquisa foi negativa. Na imagem de 1 hora, nós temos coração e contralateral essa relação de 1,7 e na de 3 horas 1,6, mais uma vez. E a intensidade, o score individual, reparem que tanto em 1 quanto na de 3 horas. Praticamente, nós não estamos visualizando arcos costais. Né? Isso já foi gerado no score 3. Então, do ponto de vista da cintilografia, esse paciente, até agora, ele tem critérios para a gente afirmar que pode ser amiloidose, mas precisamos definir se essa captação realmente ela é de parede ventricular ou de pulso sanguíneo. E fizemos o SPECT de 3 horas. E demonstramos aí mais uma vez, até em alguns momentos está até parecendo que é uma cintilografia de perfusão miocárdica, tamanha captação do radiofármaco nas paredes do ventrículo esquerdo e talvez eventualmente mostrando um pouco de captação na parede ventricular direita. Habitualmente nós não temos resolução para visualizar o ventrículo direito. Então, esse aqui, mais uma vez, é um quadro sugestivo diante dos dados que possuímos de amiloidose transtiretina com um laudo que é tido como pouco expressivo para amiloidose. Então, Tônisson, podemos, isso aí pode acontecer, ou o fato de você ter um ecocardiograma aparentemente assim, sem muitos dados, pode. Ele exclui a possibilidade de amiloidose cardíaca. Não exclui, né? Agora, claro, um eco normal, completamente normal, assim, sem hipertrofia, sem dilatação de átrio, sem disfunção diastólica, aí fica muito, muito improvável que seja amiloidose cardíaca. Agora um eco não clássico, ou seja, um eco que fica em cima do muro, porém não é um eco ou seja, o eco não é um eco esclarecedor. Aí entra assim, a ressonância, como foi feito nesse caso. Eu não preciso da ressonância para fazer o diagnóstico, né? Eu a utilizo nesse tipo de situação, em que o eco não me deixa convencido de se tratar de amiloidose. Então, mas um eco normal, completamente normal, ou seja, sem hipertrofia, sem dilatação de átrio, sem disfunção diastólica, aí ou o eco está errado, ou esse paciente não deve ter amiloidose, não. Ou a informação, Tônisson, ou então a informação não é exatamente essa. Porque na por isso eu realidade. chamo a atenção. É estranho esse eco normal, não só em relação à possibilidade de amiloidose, mas a própria relação em relação à história de insuficiência cardíaca, né? Um Isso, paciente com um exatamente. quadro de insuficiência cardíaca hipertensa, com dispneia aos esforços, um eco inteiramente. Aliás, na verdade, o que diz aqui é que a Está falando que é fração de tão ejeção é normal. normal, né?
Mas não não tem fala outra que o eco é informação. normal, né? Não, não tem outra informação que não seja a difração de ejeção do ventrículo esquerdo normal, que É, é como o Thomson chamou a normal. atenção, a fração de ejeção, como é uma doença que leva a disfunção predominantemente diastólica, pelo menos na sua fase inicial, a fração de ejeção normal É o de se esperar. É compatível com a amiloidose, não afasta. É, pode ser um ICFEP, né? Sim, sim, sim. Outro caso, feminina, 58 anos, com múltiplas queixas de dispneia, tonturas, palpitações há 10 meses, fez um Holter em que é apresentado arritmia sinusal com a fibrose taquicardia atrial não sustentada. Ecocardiograma com hipertrofia concêntrica do ventrículo esquerdo, uma fração de ejeção de 53. E pesquisa de imunoglobulina de tipos monoclonais ausentes. E aqui nós temos essa relação, coração pequeno, né? Mas porém uma relação coração contralateral na primeira hora de 1,68 e na de 3 horas de 1,4. E para nossa surpresa, isso aqui é um blood pool. Tá? Então, observe que nós não temos a identificação da parede do ventrículo esquerdo. O centro ele está muito preenchido, captante. Então, na realidade, aquela captação toda, essa aqui é uma imagem de uma hora, corresponde ao blood pool. Mas no espectro de 3 horas, cuja qualidade para a apresentação, ela é menor, né? Não fica tão nítido esse blood pool, porque vamos degradando a imagem, mas a imagem também de 3 horas representava um blood pool. Então, nesse caso, nós não podemos considerar isso como uma captação sugestiva, fortemente sugestiva de amiloidose cardíaca transtiretina. Eu vou Luiz, pular. Você pode voltar aquela imagem anterior, por favor? Qual? Essa? Isso. É. Uma outra coisa que chama atenção, se a gente for pelo critério de visual, né, score de Perugini, a captação no coração, ela chega a ser inferior de alguns arcos costais, né? Na imagem de 3 horas. Então, não é um caso muito típico, apesar da quantificação. Porque essa quantificação também, quando você tem arcos costais bem marcados assim, essa quantificação ela fica... Superestima, né? Ou você pode superestimar ou subestimar. Por exemplo, se você pega nessa porção mais baixa do tórax, você tem arcos costais mais bem marcados. E se você pega na porção mais superior do tórax, você vai ter arcos costais menos marcados. Não é um exame ideal, não. Mas realmente eu concordo, é um exame negativo. Eu vou saltar, devido ao adiantar da hora, o outro caso, que iria requerer um pouco mais de cuidado na análise, e vou partir para a gente. Pessoal. Essa aqui é a nossa experiência de exames para pesquisa de amiloidose cardíaca nos últimos 3 anos. Temos algumas dificuldades. O serviço de cardiologia hospital cardiopulmonar tem nos apoiado. Então, isso tem tido uma participação bastante ativa. Está desenvolvendo uma tese de mestrado sobre amiloidose cardíaca, tem colaborado conosco nas nossas discussões formais e informais, e temos dificuldades de obtenção do pirofosfato, do tecnésio, mas mesmo assim nós observamos um aumento exponencial, sobretudo no ano passado. Lembrando que tivemos dificuldades com o pirofosfato e, sobretudo, com a pandemia.
mas que o número de exames no último ano, sem dúvida, foi substancialmente maior. Continuamos no processo de aprendizado. Nós não temos todas as respostas, mas baseado nessa nossa experiência e em discussões, nós tentamos elaborar um fluxograma na medicina nuclear para otimizar a investigação desse paciente enquanto estivesse lá no serviço, sem perder a acurácia diagnóstica. Então, nós fazemos uma relação coração-contralateral na imagem planar, sempre as imagens são feitas para esse tipo de correlação nas imagens planárias. Se esse paciente tem uma relação maior ou igual a 1,5, nós vamos fazer logo um SPECT. Se não houver blood pool, nós terminamos o exame. E se o paciente tiver os outros comemorativos, nós podemos caracterizar como portador de ATPM. Se houver blood pool, necessariamente o paciente precisará permanecer no serviço para fazer a imagem planar de 3 horas. Mais uma vez, a gente vai ver não somente a relação coração-contralateral, como a intensidade da captação. Se a captação for menor ou igual a 1, se não for menor ou igual a 1, ou seja, se for maior do que 1, 2 ou 3, por exemplo, nós mais uma vez fazemos o SPECT para tentarmos identificar se há blood pool ou não. Se há blood pool, ele fica indeterminado. Se ele não tem blood pool, desde que as outras considerações sejam negativas em relação a afastar a L, é um paciente com alta probabilidade. Se esse paciente tem uma captação menor ou igual a 1, ele é baixa probabilidade. Do outro lado, o fluxograma, quando essa relação é inferior a 1,5 e é inferior a 1,3, nós caracterizamos isso como baixa probabilidade. Conforme o doutor Chirinho falou, é de se esperar que, à medida que o tempo passa, essa relação diminua. Então, para caracterizarmos como positivo, nós temos que ter, na imagem de 3 horas, essa relação superior a 1,3. E já na primeira hora, ela é inferior a 1,3, então já é um paciente de baixa probabilidade, nós podemos liberá-lo do serviço. Caso contrário, ele vai seguir o fluxograma. Sempre essas imagens que são em laranja correspondem ao fim da avaliação. E em termos de mensagens finais para a gente possibilitar o questionamento da plateia, eu gostaria de deixar algumas mensagens. Então, a amiloidose cardíaca não é uma doença rara. Então, em torno de 13% dos pacientes internados com insuficiência cardíaca com fração de ejeção preservada ou proximamente preservada, que tem amiloidose cardíaca. Próximo de até 16% dos pacientes com estenose aórtica com indicação de TAV também tem. E tem se demonstrado que a prevalência da amiloidose cardíaca ela aumenta com idade. Em estudos necrópticos, a gente fica aqui aproximadamente 1/4 daqueles pacientes com idade superior a 85 anos, eles possuem a amiloidose cardíaca. E deixar claro também que não há necessidade de biópsia para diagnosticar endomiocárdio, para diagnosticar a amiloidose cardíaca na maioria dos casos, desde que um fluxograma de investigação seja seguido. Começando pela suspeita clínica, para isso nós lembramos do red flag, a presença do eco com alterações químicas, se for possível fazer com o trem melhor. Nos casos duvidosos, devemos fazer a ressonância cardíaca, sobretudo naqueles casos que o eco não, o exame de imagem não consegue deixar claro, temos que fazer a ressonância cardíaca. É imprescindível que você a dar o diagnóstico de amiloidose antirretina e descarte a possibilidade de amiloidose ou tipo de cadeiras leves. E, por fim, a cintilografia cardíaca com a relação de pirofosfato, com aqueles parâmetros já determinados. Lembrar que, portanto, que ela é subdiagnosticada
às vezes era frustrante porque o tratamento ele não é ou não era tão bem sucedido, mas atualmente nós temos tratamento específico, além do tratamento da própria insuficiência cardíaca, com algumas peculiaridades. Então, tomar cuidado, apesar de não usar uma rotina digital, mas o uso de digital, sobretudo naqueles pacientes com fibrilação atrial, com a intenção de controle da frequência cardíaca, deve ser feito com cuidado, porque existe uma maior propensão à intoxicação digitálica. Antagonista de cálcio é contraindicado e o tratamento com levodopa e IBRA, ele deve ser feito com parcimônia. Conforme Tonisson já falou, o da família tem um estudo publicado, se não estiver enganado, em setembro de 2018, na minha linha, demonstrou uma redução do risco relativo de morte de 30%, internamento por causas hospitalares em 32%, e tratando esses pacientes, sobretudo inflacional 2 e 1, e menos frequentemente inflacional 3, ao longo de 30 anos, para cada 8 pacientes tratados, nós conseguimos evitar uma morte. Outros medicamentos também, ainda acredito eu, não disponíveis no nosso meio, mas em pesquisa, são o Patisiran e o Noperzen, que estão relacionados também a pacientes que têm, lembrando que a amiloidose não é só cardíaca, sim, sistêmica, em pacientes que têm polineuropatia. Então, eu gostaria de finalizar a nossa apresentação e permitir, primeiro, antes de mais nada, agradecer aos doutores Ximenes e Tonisson, mais uma vez, pela discussão e pela disponibilidade de discutir aqui conosco, e permitir à plateia que possa fazer algum tipo de comentário, crítica ou sugestão em relação ao que foi discutido esta noite. Eu acho que ninguém ficou com dúvida, Luiz. Eu fiz pito dessa forma. Eu Tonisson, queria. algum comentário? Alguma outra sugestão? Eu só queria novamente agradecer ao apoio do hospital. E na sua pessoa, na pessoa do Dr. Ximenes, pelo grande auxílio que está me dando lá na nossa pesquisa. Se não fosse dessa forma, ficaria bastante difícil. Então, para mim, é uma gratidão enorme. E reforçar a questão da amiloidose, que realmente não é uma doença rara. A amiloidose AL sim, parece ser uma doença mais rara, mas por transretina a gente vem vendo não só a nossa experiência, que é muito pequena, mas do mundo inteiro que estuda amiloidose, já existe um consenso, um pensamento único, que não é uma doença tão rara quanto se pensa, não é uma doença rara, é o dia a dia nosso, a gente tem que estar na nossa. É uma doença cada dia mais do cardiologista, né? Tem que estar sempre no nosso pensamento, não como primeira opção, obviamente, mas sempre aquela questão da carta na manga: será que não é amiloidose? Recolhe, olha a história: será que não tem alteração do síndrome do túnel do carpo, estenose espinhal, ruptura de disco, outras coisas que a gente não discutiu aqui, que funciona como red flag, mas quem tiver interesse no assunto pode estudar, correr atrás, que realmente pode auxiliar, você pode ganhar tempo no diagnóstico. E o fundamental é assim. Eu estava lendo uma situação que não tem nem muita coisa a ver com a medicina, mas que falava de crenças limitantes, né? Em outras situações aí da vida, uma crença limitante que daqui desse assunto é que a amiloidose, a crença que existe é que a amiloidose é rara. Isso limita o diagnóstico, acaba limitando o diagnóstico. Você não pensa, você passa por cima e
fica nessa. Então, a crença é limitante. A gente tem parar de achar isso, que não é verdade. Inclusive, um dos principais autores aí do artigo da New England mostrou que ele termina um dos textos dele, que a amiloidose por transretina não é uma doença rara. Nós iremos reescrever os livros textos, entendeu? Então, acho que só isso, isso deve ficar na nossa cabeça e buscar sempre, estar sempre no pensamento que a amiloidose é um diagnóstico possível. Possível, se a gente quiser, é possível que ele aconteça. Mas se a gente não quiser, não acreditar, jamais vai acontecer. Eu estou vendo aqui uma pergunta de Gustavo. No caso inicial, foi dito a primeira suspeita pela prevalência era de doença arterial coronariana estável, né? A síndrome coronariana estável. E a investigação foi parada no teste SOS, que foi tido como normal, né? Com aqueles parâmetros lá. E ele pergunta se isso é suficiente para nós ficarmos tranquilos e excluir a possibilidade de diagnóstico de IDAC. E aí, o que é que acha? Posso responder? Pode. Bom, não foi só o teste de esforço negativo. Realmente, o teste de esforço ele não é um exame que tem uma acurácia, vamos dizer assim, maravilhosa para diagnóstico IDAC. Mas, além do teste de esforço negativo, nós tivemos aquela dissociação entre espessura de parede de ventrículo esquerdo no eco e a voltagem no eletrocardiograma. Essa incompatibilidade. Eu acho que, mais do que o teste de esforço negativo, esse achado de espessamento de parede ventricular esquerda com voltagens incompatíveis com esse grau de espessamento é que direcionaram mais para a possibilidade de amiloidose, né? Mas não estaria errado se eu, por acaso, investigasse mais. E é possível que esse paciente com 74 anos, hipertenso e diabético, ele tenha algum grau de DAC, ele tenha aterosclerose, né? Mas eu iria mais nesse sentido que foi mesmo a investigação, do que aprofundar, por exemplo, fazendo uma perfusão miocárdica, fazendo um anjo TC, ou mesmo um exame invasivo, eu iria mais nesse sentido. Concordo, exatamente isso que eu ia falar, exatamente como a gente tem o eletro e o eco, que aí as coisas vão se somando, aí a minha possibilidade de ser isquêmico diminui muito, e o teste ergométrico aí não ajudou nada, na verdade, né? A probabilidade pós-teste, após o teste, igual a praticamente o pré-teste. Então, ficaria por aí mesmo, mas esse é um ponto, ele não era diabético, acho que ele não era diabético, só hipertenso, acho que era só hipertenso, não, Luiz? Só uma dúvida, eu não tenho esse dado, não sei se vocês têm, a prevalência de amiloidose com doença arterial coronariana. Eu desconheço. Porque uma coisa não exclui realmente outra. Né? Nada impediria que, apesar de ele ter os achados de amiloidose, que ele pudesse realmente ter concomitantemente a doença arterial coronariana. Aterosclerótica, né? Então, eu não tenho essa correlação, mas a amiloidose é uma das causas de dor torácica, de angina com coronárias normais, por disfunção, doença microvascular. Então, também uma outra situação que a gente tem que lembrar e botar aí na nossa mente, que angina, CAT normal, hipertrofia no eco, pensar em amiloidose, hipertrofia importante, proporcional à história de hipertensão, é o que a gente acabou de discutir. Mas é uma das causas de angina com coronárias normais. E com o envelhecimento da população cada vez maior, né, eu acho que essa é uma confusão que a gente vai ter cada vez mais diante da gente quando tiver com um paciente para dar o diagnóstico diferencial. Né? É uma condição, ambas são condições que vão aumentando de prevalência à medida que se envelhece. E aí vai caber ao bom senso saber o que é que está contribuindo mais para aquele quadro clínico. Se o paciente tiver as duas coisas, por exemplo, né? Não é improvável que ele tenha. Aí o bom senso vai dizer o que está causando a disfunção nele, o que está tendo repercussão funcional, é mais a amiloidose ou é a DAC?
né? E direcionar o tratamento nesse sentido. Como o Tony chamou a atenção, o tratamento da amiloidose, tirando o tratamento etiológico, ele praticamente se regime é diurético. DAC não é bem assim, já é diferente. Algum outro questionamento? Comentário? Acredito que não. Então, mais uma vez, eu gostaria de agradecer a todos e desejar boa noite a todas e declarar encerrada a nossa sessão. Muito obrigado pela participação.